O vídeo já vai começar, mas antes, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Irmãos, vamos abrir a palavra de Deus no Evangelho do Senhor Jesus Cristo em Lucas, capítulo 15, versos de 1 a 7. Quando eu divulguei a mensagem, é uma pergunta: você é uma ovelha de Cristo que está desviada? Você pode estar desviado fora da igreja, mas você pode estar desviado dentro da igreja. E eu falo isso porque teve uma época que eu estava desviado dentro da igreja. E um dia eu tomei Santa Ceia erradamente. E aquilo me criou o quê? Uma parafuseta na cabeça. Tá certo? Então, graças a Deus, o auditório aqui, a começar de mim, só tem gente que não presta, só pecador. Porque esse capítulo 15 de Lucas é um dos capítulos que tem sido usado pelo Espírito Santo de Deus durante a história para trazer paz, salvação, restauração para muita gente. Eu acho que não existe nenhum capítulo da Bíblia que tenha produzido tantos benefícios para a alma do homem quanto Lucas, capítulo 15. São três parábolas: a parábola da ovelha perdida, a parábola da dracma perdida, a parábola dos dois filhos, ou do filho pródigo. Nós vamos ficar só na primeira. E vamos ler juntos aí, o texto diz assim: aproximavam-se de Jesus todos os publicanos e pecadores para o ouvir. E murmuravam os fariseus e os escribas, dizendo: este recebe pecadores e come com eles. Veja bem que aqui nós temos o auditório que ouviu essas três parábolas de Jesus. Jesus era santo, era perfeito. E somente aquele que é santo e perfeito pode atrair o quê? Pecadores. Mas Jesus não somente atraía os pecadores, diz o texto que ele recebia os pecadores e o quê? Comia com eles. Tem chance para nós ou não? Tem chance para você? Você diz: pastor, eu sou o maior pecador aqui desse auditório. Eu diz: mas você tem maior, aquele que pode perdoar o maior pecado que existe, que pode transformar o maior de todos os pecadores: Jesus Cristo. Amém? E é tão interessante esse texto, porque quando diz aí que este recebe pecadores, a palavra pecadores aí é pecadores mesmo, sabe? No primeiro versículo fala de publicanos e pecadores. Pecadores aqui envolvia as prostitutas. Os publicanos, eles eram aqueles que trabalhavam para o governo romano. Eram os ladrões da época, os fiscais ladrões que trabalhavam com o imperador romano. Lembra de Zaqueu? Zaqueu era chefe dos publicanos, era o maioral dos publicanos, ou seja, era o chefão da quadrilha. Alibabá e os 40 ladrões. Aí Jesus vai contar essas três parábolas. Eu vou ficar nessa primeira. Então, lhes propôs Jesus essa parábola: qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas, e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da que se perdeu até encontrá-la? Achando-a, põe-na sobre os ombros, cheio de júbilo. Indo para casa, reúne os amigos e vizinhos, dizendo-lhes: alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento.
Quem é crente antigo aqui, levanta a mão. Pronto. Eram 100 ovelhas juntas no aprisco. Porém, numa tarde, ao contá-las todas, lhes faltava uma, e triste chorou. Pronto, vai estar no meu novo LP, vou lançar, tá? Irmãos, essa parábola nos ensina algumas lições fundamentais. Primeiro, Jesus Cristo tem ovelhas. E ele veio a este mundo, está lá em João capítulo 10, eu sou o bom pastor. E o bom pastor dá vida pelas suas. Então Jesus não veio morrer pelo mundo, Jesus veio morrer pelas suas ovelhas. Cristo amou a sua igreja e a si mesmo se entregou por elas. As ovelhas de Cristo são os eleitos dele. Mas eleito pode estar convertido e pode não estar o quê? Convertido. Ovelha pode estar dentro da igreja, desviado. Ovelha pode estar no mundo, afastado de Deus e afastado da igreja. Mas não deixe de ser o quê? Ovelha. Vocês estão entendendo? Quando Jesus conta a parábola do reino, ele diz que o filho do homem veio e semeou o quê? O trigo. Mas o diabo veio e semeou o quê? O joio. Joio não se transforma em trigo. Trigo é trigo na sua semente. Entenda, por favor, o que Isaías... Por favor, Isaías capítulo 53 nos ensina. Isaías capítulo 53. Versículo 6. Isaías capítulo 53, versículo 6. O que é que diz? Todos nós andávamos desgarrados como... Cada um se desviava pelo caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós. Então presta atenção. Antes de conhecer a Cristo, você era uma ovelha que andava desgarrada e cada um se desviava pelo seu próprio caminho. Jesus Cristo, pregando, ensinando e curando no seu ministério, ele olha para as multidões e se compadece dela, porque eram ovelhas aflitas que não tinham o quê? Pastor. Você é uma ovelha de Cristo, que ainda não se converteu, que está perdida, que está desgarrada. Você é uma ovelha de Cristo que já se converteu, passou um tempo na igreja e agora se desviou. Está sofrendo mais do que sovaco de aleijado. Porque ovelha, quando está longe do aprisco, está o quê? Sofrendo. Jesus Cristo tem ovelhas que estão salvas hoje e que ainda serão salvas. Vamos lá para João. João, capítulo 10. João, capítulo 10. Versículo 16. João, capítulo 10, versículo 16. O que que diz aí? Vamos ler juntos? O que que diz? Ainda tenho outras ovelhas, não deste aprisco. A mim me convém conduzi-las.
elas ouvirão a minha voz, então haverá um pastor. Ele está dizendo, eu estou falando para as ovelhas aqui de Israel, mas tem ovelhas esparramadas para todo lugar. Essas ovelhas precisam o quê? Ouvir a minha voz. Convém a mim o quê? Conduzi-las. Ovelha perdida é aquela ovelha que não está salva ainda. Ovelha perdida é aquela que é crente, está afastada da igreja, está afastada do aprisco, está afastada da comunhão com Deus. Ovelha perdida é aquela que está dentro da igreja e longe de Deus. Longe de Deus. E eu pergunto para você, qual é a sua situação? Eu pergunto para você que está nos assistindo aí, você que é crente, nasceu na igreja, foi criado na igreja, você que tem sido abençoado por causa das orações do seu pai, da sua mãe, dos seus avós, você que tem sido abençoado por causa da fidelidade de Deus, e você está menosprezando o evangelho, desprezando o evangelho, desprezando a igreja, desprezando seus irmãos, achando que você é uma pessoa independente, autossuficiente. Você que está dentro da igreja, vem para os cultos, mas está com uma vida mundana, envolvido com pornografia, envolvido com prostituição, envolvido com coisa errada de dinheiro, vivendo uma vida dupla. Você vem para a igreja, você é uma ovelha de Cristo, mas você está aqui, mas não está aqui. Seu coração não está aqui, seu coração não está nas coisas de Deus. E muitas vezes você ouve um sermão no domingo, ouve uma mensagem, ouve um canto, você se emociona, mas não muda de vida. Não larga o pecado, não abandona o pecado. Você é uma ovelha o quê? Perdida. Talvez você tenha muitas razões institucionais, porque você não concorda com a igreja, não concorda com isso, você é um crítico da igreja. Geralmente, quando a ovelha se desvia, a primeira coisa que ela começa a observar são os pecados da igreja, os defeitos da igreja. E crente desviado, veja bem, irmãos, quem faz as maiores críticas à igreja não é o mundo, porque o mundo a gente já sabe, é o chamado fogo amigo. Crente sem vergonha, se afastou da igreja, pastor que se desviou e fica na internet falando mal da igreja. E eu quero dizer para você, a igreja é a noiva de Cristo, é a esposa do Cordeiro. Então, não fala mal da mulher dos outros, porque vai chegar uma hora que o marido vai se zangar e vai lhe dar umas bordoadas. Vocês estão entendendo ou não? Agora, o que eu queria dizer para você é que se você é uma ovelha que está perdida ou não, você tem um pastor. Um pastor. E esse pastor se chama Jesus Cristo. Ele é o bom pastor. Não existe pastor como ele. O apóstolo Pedro chama Jesus de o supremo pastor, o pastor dos pastores. Porque eu posso exercer uma função, um ministério, uma vocação pastoral, mas eu não sou pastor. O verdadeiro pastor é Jesus Cristo. Ele é o meu pastor e o seu pastor. E esse pastor que se chama Jesus Cristo, ele sabe que você está desviado. Porque o pastor lá na Palestina, todo fim do dia, ele contava as ovelhas. E ele conhecia cada ovelha pelo seu nome. E cada ovelha conhecia a voz do pastor. E as ovelhas não seguiam a voz do estranho.
Eu queria dizer para você que Jesus está sentindo falta de você. Onde é que você está? Nos bares da vida? Nos prazeres da vida? Você está zangado dentro de casa? Remoendo? Cheio de mágoa, cheio de tristeza, cheio de frustração? Porque nenhuma ovelha de Cristo verdadeira é feliz no pecado. Quando Jonas resolve fugir da presença de Deus, da vontade de Deus, Deus vai atrás dele com tempestade. Deus vai atrás dele e traz ele de volta. E eu queria dizer para você, em nome de Jesus, que Jesus te ama e Jesus sente a sua falta. Toda tarde, quando ele vai contar as ovelhas, ele diz, está faltando aquela. Não é isso que o texto diz? Então você está fazendo falta. Você diz, ah, pastor, eu não vou na igreja porque ninguém se importa comigo. Meu irmão, o seu pastor é Jesus Cristo. Ele quer você aqui. Ele quer você no aprisco. Segunda coisa que esse texto nos ensina. Primeiro, é que nós somos ovelhas de Cristo. Segundo, que Jesus é o nosso pastor. E ele sabe quando eu estou longe dele, dentro da igreja, fora da igreja. E ele sabe, veja no texto, por favor. Que ele sabe que você está perdido. Qual dentre vós é o homem que possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca daquela que se perdeu até encontrá-la? Se você está afastado de Jesus, se você está desviado, se você está perdido, se você está fora da comunhão de Cristo, da igreja, você está sofrendo. E Deus pode até estar abençoando você, porque às vezes Deus não chama a gente só pelo castigo, não. Chama envergonhando a gente. Você repele Ele, e Ele te ama. Você rejeita Ele, Ele te abençoa. Eu me lembro de um irmão que se converteu lendo o Sermão do Monte, o livro do Dr. Martin Lloyd-Jones, desse tamanho. Ele disse, mas por que você se converteu? Eu falei, rapaz, eu me converti porque eu fiquei com vergonha de Deus. Porque Deus faz tanto por mim. E eu maltrato Deus, eu desprezo Deus. Eu blasfemo o nome de Deus. E por causa da vergonha que eu tive, eu falei, não, eu tenho que ser crente mesmo. Vocês estão entendendo ou não? Por isso que o apóstolo Paulo, ele diz assim, fiel é a palavra e digna de toda aceitação. Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores, dos quais eu sou o quê? O principal. Por que, que Paulo diz eu sou o principal? Porque eu persegui a igreja. Eu maltratei a igreja. Eu falei mal da igreja. Mas pela graça de Deus, pela bondade de Deus, ele já havia me escolhido antes da fundação do mundo. E eu sou a ovelha dele antes da fundação do mundo. E Jesus Cristo já me comprou no Calvário. Mas veja que o pastor, ele sente sua falta todo dia. Lembra disso, tá? Porque o pastor conta as ovelhas toda noite. No final da tarde, na hora de dormir, ele conta as ovelhas. É igual casa de pobre do Nordeste, tem que contar os filhos antes de dormir. É assim ou não é? Tem que contar. Por isso que lá no Nordeste, quando nasce assim 10 filhos, põe tudo com a letra A. Arival, Haroldo, Armando. Para ficar mais fácil para chamar, né? Mas o que é lindo nesse texto é que a ovelha se desvia. Eu não vou descrever aqui, vocês já sabem, que a ovelha é um bicho que não tem senso de direção.
A ovelha é um bicho que não tem noção de perigo. É um animal que se enxerga no máximo 5 metros de distância. É um animal que depende do pastor para sobreviver, porque ela não consegue providenciar o seu próprio alimento. Pelo contrário, ela é alimento dos outros animais. Nós somos assim. Nós dependemos de Deus, por isso que o salmista diz: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ou seja, eu preciso do pastor para tudo na minha vida. Para me dirigir, para me refrigerar, para me levar para pastos verdejantes, para me guardar, para andar comigo nos momentos difíceis. Ou seja, nós somos totalmente dependentes. Uma ovelha é totalmente dependente de Jesus. Por isso, meus amados irmãos, que não é a ovelha que procura o pastor. É o pastor que procura a ovelha. E o pastor, então, percebendo que estava faltando uma. E essa uma aqui é você. É você, cara. E ele conhece você pelo nome. Pelo nome. Todas as vezes que Jesus vai salvar uma pessoa na Bíblia, ele chama essa pessoa pelo nome. Ele sabe quem você é. Porque seu nome está escrito no livro da vida. E quando ele subiu na cruz para morrer, ele sabia por quem ele estava morrendo. Ele não salvou para que você pudesse escolhê-lo. Ele salvou você, ele morreu por você, para garantir a sua redenção. Porque o seu nome estava escrito no livro da vida. Você foi salvo. Por isso que ele diz: alegrai-vos, não pela sua performance espiritual, mas alegrai-vos pelo fato do seu nome estar escrito no livro da vida. Agora veja no texto os verbos que aparecem aí. Versículo 4. Qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto o quê? As 99. Então ele deixa as outras. Segundo, vai em busca da que se perdeu. Mas o verbo é completo. O que é que diz aí? Até encontrá-la. Não é uma busca aleatória. Não é uma busca assim, não, eu procurei e não achei. Não, ele vai buscar você até encontrar você. Esse é o grande aspecto. O pastor percebe que você está afastado, percebe que você está perdido. O pastor vai atrás de você até encontrar você. Ou seja, não existe a possibilidade de você fugir da busca do bom pastor. Vocês estão entendendo? Ele vai buscar você, ainda que você esteja na porta do inferno, ele vai tirar você de lá. O ladrão na cruz morreu quando? No momento da sua morte. Ele encontrou a graça de Deus. Ele foi encontrado pelo Redentor. Não adianta fugir. Não adianta tentar se esconder. Não adianta você ficar aí com todos os seus argumentos. Porque o amor de Cristo nos vence. Somos vencidos pelo seu amor. Ele nos atrai com cordas de misericórdia. E vai chegar uma hora, que seja hoje à noite, que você vai dizer: Senhor, eu me rendo. Eu me rendo. Eu não tenho para onde fugir mais. Eu estou cansado de fugir. E se você ouvir de que você está cansado também. Você está cansado. Você está ferido. Você está machucado. E uma das coisas mais lindas dessa parábola é que é o próprio pastor que é o caminho de volta. Veja no texto, versículo 5, lê comigo aí, por favor. O que é que diz?
achando-a, põe-na sobre os ombros, cheio de júbilo, e indo para casa. Presta atenção. A ovelha se desgarrou, se perdeu. O pastor está procurando até encontrá-la. Qual é o caminho de volta? O pastor põe a ovelha onde? Nos ombros. O caminho de volta é o pastor. Você não vai voltar por causa da igreja, por causa do pastor Arival, por causa... Não, você vai voltar porque o pastor vai trazer você de volta. Ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. E ninguém vem ao Pai senão por ele. Ele carrega você. Ele toma você nos seus braços. Ele sara as suas feridas, ele cura você, ele restaura você. Ele alimenta você. Ele tira os carrapichos que você pegou nesse problema, nesse tempo de desviado. Ele vai limpar você. Ele vai derramar sobre a sua cabeça o óleo. Vai ungir você com óleo da alegria, de paz, de cura, de tratamento do pastor. Mas em terceiro lugar, eu quero dizer para você que há festa quando o pastor encontra uma ovelha o quê? Perdida. Esse capítulo 15, ele poderia ser chamado de o capítulo da alegria, porque todas as três parábolas terminam com alegria. Diz aí que ele, indo para casa, reúne os amigos e vizinhos, dizendo-lhes, verso 6, alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Primeiro, o sentimento, alegria. Uma alegria intensa, uma alegria incontida, uma alegria que deve ser compartilhada com amigos e vizinhos. Era costume dos pastores de Israel festejarem a recuperação das ovelhas. E a Bíblia fala que quando um pecador se arrepende na terra, há festa nos céus. Mas o que eu acho lindo aqui é que Jesus vai dizer: achei a minha ovelha. Pronome o quê? Possessivo. É minha. Preste atenção, meu irmão. Você é uma ovelha de Jesus. Pecador que está perdido, a ovelha que está perdida, às vezes não reconhece isso. Quantas pessoas estão em crise por achar que Deus não ama, não a ama, que Deus não se importa com ela, que Deus tem filho predileto, que Deus abençoa uns, não abençoa ela. Quanta gente ferida. Meu irmão, não é assim. A ovelha perdida é minha ovelha. E ele se alegra porque a minha ovelha perdida foi achada. Mas o que eu acho bonito aqui nesse texto, desculpa, eu estou poeticamente, eu fico emocionado quando eu leio esse texto. Ele diz assim: porque já o quê? Achei. É um achado pessoal. Eu achei. Você já pensou nisso? Você está perdido. Sabe quem vai achar você? Jesus. Ele pessoalmente vai ao seu encontro e acha você onde você estiver, como você estiver, e ele vai tomar você, vai colocar nos seus braços e vai trazer você de volta para casa. Para casa. E aí ele termina dizendo: digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu, versículo 7, por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento.
Deus se alegra mais com pecadores arrependidos, publicanos e pecadores, do que por pessoas soberbas que se acham justas aos seus próprios olhos, os fariseus e os escribas. Conversões de pecadores geram alegria nos céus e promove o quê? A glória de Deus. Amém?